Ok. Bom, boa tarde a todos. Meu nome é Sérgio Leite, sou professor da Faculdade de Educação e eu atualmente estou coordenando aqui na Unicamp um setor ligado à pró-reitoria de graduação chamado EA2. EA2 quer dizer EA2 é espaço de apoio ao ensino e à aprendizagem. Então pegaram os dois EA e puseram EA2. Matematicamente eu sei que está errado, mas enfim, garanto que não foi coisa minha, entendeu? Então ficou EA2, espaço de ensino ao apoio e aprendizagem. Na realidade, esse órgão ele tem como tarefa, eu acho que uma tarefa um tanto quanto ingrata às vezes, que é propor políticas para a universidade visando a melhoria das condições de ensino de graduação da universidade toda. Você sabe que isso não é pouca coisa. Então, assim, a gente tem realmente encaminhado políticas nessa área. E eu fui convidado, então, para hoje estar aqui com vocês, os PED e PAD, enfim, trocar ideias sobre temas ligados ao trabalho que vocês fazem, né? Já não é a primeira vez que eu venho aqui, eu vim aqui há alguns anos passados, eram outros PEDs, outros PADs, e foi muito legal a nossa conversa. Então, espero que a gente consiga reproduzir a nossa fala. Se alguém quiser falar, ergue a mão, mete o beiço, que o espaço está garantido, né? Mas depois da minha fala, a gente abre espaço tal para conversa e aí fica tranquilo. Bom, eu sou um profissional que vem da psicologia e que há décadas, desde que eu comecei a que eu me formei, eu estudo questões ligadas ao ensino e à aprendizagem, né? E às vezes eu fico pensando como iniciar uma conversa assim, né? Eu estava até pensando também aqui com vocês. Vou me reunir com os PED e PADs, como é que a gente pode conversar? Eu decidi trazer um problema para a gente poder conversar, certo? Trazer uma questão provocativa, que seria mais ou menos essa. Na sua opinião, por que há pessoas que têm mais dificuldade para aprender do que outras? Tocando em miúdos, por que, por exemplo, nas turmas aí, nas nossas turmas, sempre tem um grupo pequeno, às vezes grande, de alunos que têm dificuldade ou que são reprovados, enfim. Como é que a gente explica isso? Como é que você explicaria isso? Ou ainda, quais são, talvez, os principais fatores que explicam o fato de haver alunos, principalmente numa Unicamp, que tenham dificuldades de aprendizagem? Vou até ir na frente para ouvir algumas ideias. Não, não tenham medo, ninguém vai morder, ninguém. E isso não é para avaliação. Não vale nota. Quer falar? Você acha que é um aluno que tem dificuldade aqui, ele traz um processo que não foi bem cuidado? Ou seja, alunos que têm dificuldades de língua, de matemática, fazem vestibular, entram, mas carregam as dificuldades para os seus cursos, e isso aparece nas disciplinas. É uma leitura. O que vocês acham? Aptidão? Me dá um exemplo.
Por exemplo, você acha que há pessoas que têm aptidão para línguas e outras não? Sim. Que têm aptidão para matemática, outras não? Sim, é depende da inteligência emocional do aluno também. É. Você acha que isso... até onde que você segura esta barra? Ou seja, isto é um fato que você acha que está demonstrado ou é crença sua? Não, eu acho que esse é um fato que está amplamente demonstrado. Durante anos eu fui professora de inglês. Certo. Agora eu estou no doutorado em História da Arte, né? Eu pretendo seguir carreira acadêmica em História da Arte. E eu tive, ao longo desses 15 anos, alunos que tinham extrema facilidade com o aprendizado de línguas e outros que, embora tivessem muita vontade, tinham muita dificuldade. É. Às vezes, dificuldade para compreensão auditiva, para expressão pela gramática, enfim, pelas competências linguísticas. Então, perfeito. Então, quando você transforma a coisa em aptidão, aí de duas uma, ou o indivíduo já nasce com uma determinação genética para isso ou não. Ou seja, tem pessoas que nascem com um gene que determina ser bom em matemática, ser bom em línguas e outros não. Sim. Será que a genética já demonstrou isso, alguma coisa? Alguém aqui faz genética? A genética demonstrou que as pessoas nascem com predisposição biológica para aprender línguas ou matemática? Concorda que a minha dúvida, ela, quer dizer, a minha questão, a partir do que você falou, ela né? Porque assim, de duas uma, quer dizer, do repertório que, então, mas concorda comigo, do repertório que as pessoas têm, ou a gente vai achar que já nasce com, ou então aprendeu durante... Por exemplo, ela fala mais na linha de que coisas aconteceram na vida das pessoas que... Você fala assim, não, a pessoa nasceu assim. Então, você acha que é acaso de um e de outro? Então, ou o homem é produto do meio, ou o homem é produto de uma história que a genética explica. Olha que coisa complicada, gente. Está complicando esse negócio. Mas vocês reparem que uma questãozinha simples começa a mexer com uma coisa séria. Vamos lá. Eu queria ouvir mais vozes. Ah, eu estou com o microfone aqui. Diga. Mas é desse lado. Esse outro. O outro lado. Os fatores que ele vai aprender ou não, eu acho muito complicado pensar isso. Então. Pensar em defasagem de ensino é uma coisa, e pensar também que eu acho assim, tem coisas que a gente aprende mais fácil, dependendo da forma como elas são apresentadas para a gente. Tem formas que... Eu sou doutorado da história. Eu acho que eu entrei na universidade porque eu queria dar aula. Então, assim, ao contrário da grande maioria dos meus colegas que quer para fazer pesquisa. Eu acho que, assim, às vezes a gente vem um conteúdo para a gente em qualquer coisa. Eu nunca fui muito boa em matemática, mas eu tive grandes professores de matemática que me ensinaram o que eu precisava. Eu acho que, às vezes, o conteúdo é apresentado para a gente de uma forma que a gente não consegue entender. Conteúdos que são então, fáceis, mas aí, mas então, tudo bem, eu quero só interpretar o que você falou. Uhum. Na linha que você falou, você está mais próximo, portanto, a uma visão que fala, olha... O problema tem a ver com o meio ambiente. As formas... Não, meio não é mecânico. Por exemplo, alguém que vai ensinar legal é alguém que, em relação a você, está no meio ambiente. É diferente, por exemplo, de uma visão que você nasce assim, não, eu já nasci predisposta a isso. Não, isso não existe. Pois é. Então, assim, eu acho que você se aproxima mais de uma leitura em que coloca na relação com o meio... Eu acho que talvez a explicativa alternativa para entender esse processo. Mas, enfim, eu não nego que são duas visões que acontecem. Espera aí. Alguém mais quer falar? Fale mais, gente. Queria ouvir. Aqui, quem? Eu aqui. A mão, vai. Aqui. Fala. Não, então, eu concordo com parte do que ela disse, mas eu acredito assim, que a opinião da moça que estava ali na frente, eu acho que é muito determinista, assim. Pensar assim, que as pessoas nascem com uma dificuldade ou uma não aptidão, eu acho que é um conjunto de fatores, tanto genético quanto do meio. Eu acho que eles se entrelaçam e vai das condições de ensino favorecer ou não o aprendizado. Ela já pegou as duas e falou assim, ó, tem as duas coisas, portanto,
Não dá para descartar uma e nem outra, né? Então, gente, olha que coisa complicada que é esse assunto, né? E, no entanto, se vocês forem observar, é um assunto que nós estamos a toda hora a gente enfrenta. E todo espaço de mídia tem gente falando sobre isso. Eu penso que... Por que os sujeitos aprendem de forma diferente? Porque eles nascem em uma sociedade, que essa sociedade ela é dividida em classes sociais, eles têm acessos diferenciados, em espaços diferenciados, e a oferta de ensino não é das disciplinas escolares em espaços, em escolas de elites ou em escolas de periferias, elas são ofertas distintas. Então, portanto, no português, na matemática, os indivíduos recebem cargas de ensino desiguais. E, quando eles ocupam um espaço como é o espaço de uma universidade como a Unicamp, haverá indivíduos com mais ou em menor grau de conhecimento sobre áreas distintas. Perfeito. Então, assim, eu só quero, de novo, interpretar, não avaliar o que você falou, mas você traz uma discussão mais para a história de vida, ou seja, são as questões concretas de vida, que são a condição social, econômica, etc. Isso tem a ver com as condições do meio em que a pessoa vive. Ou seja, percebe, gente, as falas vão assim... Ou enfatizam a questão do meio, ou então enfatiza a questão da pré-determinação, ou então tenta, não é ter a média, mas considerar... Oi, professor. Isso, quem quer falar? Aqui. Aqui, vai. Eu acho que o problema que tem para muitas pessoas, tem dificuldade para aprender umas áreas das outras, é que o conhecimento em geral ele é dado de uma forma mais universal, mais massificada. Também acho que é para generalizar e não cair em muitas especificações técnicas das coisas. Mas tem pessoas que precisam ter uma individualização desse conhecimento e o sistema educativo em geral no mundo não dá isso. Então, tem pessoa, não é falar que a pessoa é ruim para matemática, é ruim para língua, é ruim para química. O problema é que a vivência pessoal dessa pessoa não dá para ela compreender algumas coisas. Então, o que ele está dizendo? Eu vou tentar interpretar e ver se está certo. A tua resposta vai na direção de reforçar a ideia da relação com o meio, mas você dá uma posição muito clara. Existem certos processos de aprendizagem que exigem certos cuidados de ensino e, portanto, não dá para você trabalhar de uma forma massificada. Exatamente. É isso. Ou seja, é uma resposta que enfatiza o problema da relação com o ambiente. Quando eu digo relação com o ambiente, envolve o professor e como ele ensina, tudo. Entendeu? Então, assim, não vamos... Eu não preciso poder passar a tarde inteira aqui. Eu acho que eu não vou resolver esse problema aqui, mas eu não vou ficar em cima do muro. Eu vou trazer para vocês as reflexões que nós estamos levando. Pode só ir. Uma última questão. Eu sou o Rodrigo, doutorado em demografia aqui na Unicamp. Eu acho que as respostas estão muito focadas na questão do aluno, como se houvesse uma dificuldade apenas do lado do aluno, mas acredito que do lado docente também deve ser visto algumas limitações, quanto principalmente a linguagem que pode não ser acessível a todos os alunos. Perfeito. Isso. Perfeito, mas eu acho que as falas que dizem respeito ao ambiente colocam essa questão, entendeu? Quer dizer, a maneira, o que o colega ali falou é claro, quer dizer, a maneira como se ensina, que não pode ser mais massificada, isso aí é um dos determinantes dos processos de fracasso e sucesso. Então, veja, é uma leitura que casa com a sua. Eu acho que isso é legal. O que eu vou tentar trazer aqui para vocês eu acho que eu não vou responder e nem há uma resposta assim definitiva, mas eu vou colocar uma condição que eu queria convidar vocês a entrar nela. Olhem o que eu vou falar. Eu acho que essa resposta aqui vai ser respondida
dependendo do olhar teórico de quem está respondendo. A partir de onde você está falando. Dependendo da visão teórica que você tem. Há visões teóricas diferenciadas sobre esse problema. E, obviamente, diferentes visões vão levar a respostas diferentes. E eu acho que o que aparece aqui, ela tem muito a ver com como que essas visões se colocam. Nós temos, de um lado, e aqui eu vou talvez fazer uma redução aí indevida, mas para ficar claro, nós temos, de um lado, um olhar que vai colocar foco fundamentalmente nas condições ambientais, inclusive o trabalho pedagógico. E nós temos, no outro lado, um olhar que vai colocar foco no indivíduo, focando talvez algumas predisposições que as pessoas venham a ter ou não, que explicariam o sucesso ou o fracasso. Isso está explícito aqui no que vocês falaram. O que significa isso? Eu queria voltar então ao papel da teoria. Eu me dei um tempo. Eu acho fundamental o papel de teoria. Eu não sei se vocês que fazem pesquisa, que estão estudando, vocês sabem que ter base teórica é fundamental. Por quê? Por que que teoria é importante? A teoria é importante porque ela determina a maneira como nós lidamos com os fenômenos. As ideias que eu faço sobre um dado fenômeno, qualquer que seja ele, determina a maneira como eu lido com esse fenômeno. Isto vale tanto para o seu objetivo na física, na química, na matemática, quanto em questões ligadas ao ensino e aprendizagem. Está entendendo? E via de regra, todo fenômeno que a gente estuda, geralmente cabe no mínimo duas visões. Vocês vão ter sempre uma visão A, B, no mínimo. Dependendo, portanto, da posição que você defende, você vai lidar com o fenômeno de forma diferente. Nas humanas, isso é muito claro, muito claro. A maneira como o cara entende o que é ensino e aprendizagem vai determinar a resposta que ele vai dar para essa pergunta aqui. Entendeu? E aí, o grande problema é nós caímos numa visão ingênua. Sabe o que eu chamo de visão ingênua? Aquela visão que é pura crença. Por isso que eu fiz aquela pergunta, crença. E nós estamos lidando numa área em que continuamente a gente roça entre ciência e ideologia. Olha que nó. O papel da teoria, portanto, determina a maneira como explicamos e lidamos com os fenômenos. Aqui não é DEI. Determina a maneira como nós explicamos e lidamos com os fenômenos. Uma boa teoria, portanto, ela abrange a maioria dos fatores que determinam um dado fenômeno. Portanto, uma boa teoria deve ser baseada na pesquisa, com dados empiricamente construídos. Por que é que nós fazemos pesquisa empírica? Para construir teorias. Por que que é importante ter teoria? Entre outras coisas, é um instrumento de ação nossa no meio. Cada vez que a gente estuda condições de aprendizagem, etc., a gente está fortalecendo uma visão teórica, que é que está na base daquele estudo lá. E uma teoria fortalecida é a bandeira que a gente usa para lidar com esses fenômenos. No nosso caso, de que estamos falando? Estamos falando sobre a relação de ensino e aprendizagem. Nós temos que ter alguma visão clara sobre o que que a gente entende por isso. E eu queria aqui trazer uma contribuição da minha área para ver se a gente avança um pouco nessa discussão que a gente está tendo aqui. Eu acho que dá para a gente identificar que, inicialmente, houve um modelo tradicional dessa concepção que foi o que vingou durante séculos. Né? Qual é o modelo tradicional de ensino e aprendizagem? Ou então, qual é a concepção de produção de conhecimento? É a mesma pergunta, certo? O modelo tradicional trabalha
em cima da crença de que a aprendizagem é um processo de transmissão de conhecimento. Quem sabe, ensina quem não sabe. Esse é o modelo tradicional. Portanto, o aluno nesse modelo, ele é visto como sujeito passivo. Ele está lá para receber a informação. Há, obviamente, nesse modelo, uma ruptura teórica entre ensino e aprendizagem. A ideia é essa. Eu ensino. Se ele aprende ou não, o problema é dele. Este modelo tradicional embasa, portanto, uma visão que vocês encontram frequentemente na mídia, que tende a dizer assim, olha, se o aluno não aprende, é porque o problema é dele. A ênfase desse modelo tradicional é uma ênfase puramente cognitiva. Fatores afetivos não entram aqui. Esse modelo tradicional é, certamente, aquele modelo que quem leu Paulo Freire se lembra. O Paulo Freire critica e chama de bancária. A visão bancária. Essa visão em que o aluno ele recebe conhecimento. O problema não é só o aluno. Quer dizer, nós estamos aqui abordando como é que o homem produz conhecimento. Este modelo tradicional trabalha com a ideia de que o conhecimento é transmitido. Nesse processo, o sujeito é passivo. Esse modelo vingou até recentemente, forte, e ainda vocês encontram fortes vestígios desse modelo em várias bolsões sociais, inclusive na universidade. Estou mentindo? Não. Quais são algumas implicações pedagógicas que esse modelo traz? Que tipo de efeito esse modelo, que está na nossa escola desde o século, né, desde que foi criada a escola aqui no Brasil, que tipo de implicações esse modelo criou? Que tipo de práticas pedagógicas vocês acham que está vinculado a esse modelo? Ninguém quer tentar? Qual é a atividade pedagógica mais usada na universidade? Qual? Aula. Aula expositiva? Não tem a ver com esse modelo? Totalmente. Uma das consequências pedagógicas desse modelo teórico é que ele gera uma pedagogia centrada fundamentalmente na prática de exposição. Então, eu acredito que o aluno, se eu botar um aluno lá 2, 3 horas ouvindo uma aula, é assim que ele aprende. Está entendendo? Uma outra ênfase é assim, a ênfase do silêncio. A sala de aula tem que ser um ambiente silencioso. Para quê? Porque o barulho atrapalha. Uma outra coisa, esse modelo determinou até a arquitetônica arquitetura da sala. Quem que inventou esse negócio que as cadeiras têm que ser assim? Eu, quando vim dar aula na Unicamp, primeira vez, em 84, olha só quanto tempo faz, há 30 anos que eu estou aqui, que eu convivo com esse modelo. Eu fui dar aula, primeiro dia de aula, fui dar lá no CB. Antigamente, o CB eram aquelas salas em leque, que tem degraus, e as carteiras eram distribuídas em degraus, nos degraus, e detalhe, as carteiras eram parafusadas no chão. Quem foi o louco que inventou isso? Não é louco, era a ideia que se tinha, claramente. Você tem que botar o aluno em sala de aula, de tal modo a ele estar centrado para o professor, de modo a diminuir a probabilidade de haver variável, algum fator que interfira nessa relação sujeito, porque ele tem que ficar olhando para né, receber aquilo que o professor vai falar. O que vocês acham? Eu não vou ter tempo de contar a história da mudança, mas felizmente esse modelo já está teoricamente bastante condenado. Primeiro que nós temos uma quantidade imensa de pesquisas mostrando que a aprendizagem não se dá por aí. Geralmente, você pode até, é óbvio que você aprende alguma coisa, não estou dizendo que os princípios não servem para nada, serve. Mas realmente o domínio realmente de um dado conteúdo exige muito mais do que a aula expositiva, certo? Você quer falar? Modelos
É esse. Que não participam. É. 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 Claro, senão tem um grande lance aí, é mais cômodo. É, entendeu? É mais cômodo ficar ouvindo. E é mais cômodo o povo vir ficar falando. Entendeu? Acabou. Entra, fala e vai embora, acabou. Mas, enfim, essas coisas que a gente tá lidando. Hoje, qual foi a grande mudança que houve nesse modelo teórico? E aí, assim, de novo, foram mudanças que primeiro vieram com novas teorias. O século XX foi um século legal, pelo menos na minha área, que trouxe alguns pensadores fantásticos. Vocês conhecem, eu vou aqui falar de dois. Um foi o Piaget, Jean Piaget. O outro, atualmente, que está também super forte, é o Vygotsky, que são dois autores fundamentais. Eles contribuíram para que a gente revisse este conceito. Afinal, como que os homens aprendem? Como que se produz conhecimento? E eles vão trabalhar com a ideia de que a aprendizagem se dá a partir da ação entre o sujeito e o objeto de conhecimento. Piaget vai mostrar para nós que a aprendizagem se dá na medida em que o sujeito age sobre o objeto. Isso quer dizer, eu aprendo matemática à medida que eu tenho contato direto com o conteúdo. É óbvio que alguém tá fazendo isso, mas é aí que eu aprendo. Não por causa que alguém ensina falando. Você está entendendo? Quer dizer, uma diferença forte aí. Piaget vai dizer o seguinte, olha, o conhecimento se dá na relação que se estabelece entre o sujeito e o objeto, e essa relação produz no próprio sujeito mudanças internas. Leva o sujeito a repensar a ideia que ele tem sobre o dado objeto. Ou seja, a ação sobre o sujeito, o objeto, e a reflexão que essa ação causa, é a maneira como o Piaget, estou trazendo em assim, uma super síntese, explica o problema, portanto, da produção do conhecimento. Para ele, o conhecimento é construído, e o papel do sujeito aí, ele é fundamental. Portanto, o sujeito aqui é ativo. Não é aquele sujeito que fica parado ouvindo. Ele tem que ter uma ação, ele deve agir, ele tem que agir. Vocês vieram aqui na última aula com a Tereza? Se vocês se lembram, a Tereza trouxe um monte de coisa nova, basicamente em cima desta ideia. Quer dizer, a alternativa que se coloca hoje em termos pedagógicos são propostas pedagógicas que levam, inclusive em sala de aula, o aluno a agir sobre, a trabalhar, e não simplesmente ficar numa posição passiva. Isso tem, portanto, impactos pedagógicos muito sérios. Né? A relação sujeito-objeto, entretanto, ela é sempre mediada. E esse é o ponto que Piaget não considerou legal. E é o Vygotsky que vai dar conta. Vygotsky faz a crítica às ideias do Piaget, dizendo o seguinte, olha, o Piaget está certo na relação. O conhecimento se dá na relação sujeito-objeto, nessa relação sujeito é ativo, mas o Vygotsky vai dizer, o que Piaget não considera é que toda relação sujeito-objeto, ela é sempre mediada. Existem, portanto, mediadores culturais que atuam aí o tempo inteiro. Em sala de aula, há vários mediadores. Quem faz a mediação entre mim e o conteúdo? Tem um bando de coisa, tem o material que o Tolkien está sendo usado, tem os colegas que estão ali discutindo, mas certamente o grande mediador é o professor. Porque cabe a ele, professor, a decisão concreta sobre quais as condições reais que eu vou oferecer para o aluno para que ele se aproprie desse conhecimento. Só que esta ideia da mediação que o Vygotsky traz, ela é mais complexa e talvez ajude a gente a começar a visualizar uma saída para a questão inicial. Do modo como ele trabalha, fica muito claro a ideia de que
a maneira como a mediação é feita determina o tipo de relação que vai estabelecer entre sujeito e objeto. Ó, se vai ou não ter aprendizagem com sucesso, tem a ver com a condição concreta de mediação oferecida. E aí você começa a ver que hoje, modernamente, a tendência para explicar, talvez para discutir aquela primeira questão que eu trouxe para vocês, vai na linha de se focar as condições reais que são oferecidas para que a aprendizagem ocorra ou não. Quer dizer, a forma como a mediação é feita, dentro da visão vygotskiana, ela pode explicar o sucesso ou o fracasso desse processo. E não porque as pessoas tenham alguma predisposição genética sobre aquilo. Gente, pense comigo, seria extremamente sacana você imaginar que Deus, na sua infinita bondade, fez o mundo assim, deu para pouca gente uma capacidade e para a grande maioria não. Quer dizer, é óbvio que tem alguma coisa complicada aí. Nós não temos, a jovem ali falou sobre a condição genética, a gente sabe que esse é um fator claro que é importante. Nós sabemos, por exemplo, que a anatomia humana, ela facilita determinados padrões de comportamento. Mas isso aí a gente sabe sobre arte, a gente sabe sobre esporte, mas nós nunca vimos uma anatomia que facilita, por exemplo, estudar fenômenos, por exemplo, como matemática, por exemplo. Entendeu? Quer dizer, tanto é que todas as pessoas que nascem, assim, do ponto de vista do sistema nervoso, sem problema, aprendem a língua materna. Entendeu? Quer dizer, só quem tem algum problema anatômico sabe que, assim mesmo, vai exigir, como o colega falou, uma condição especial. Crianças que são... Eu comecei a trabalhar em APAI. As minhas crianças, no APAI, aprendem muito mais lento. Tinha que criar uma condição muito especial para elas. Mas todas aprendiam dentro das suas possibilidades. Enfim, estou só situando para vocês por onde que a coisa está caminhando. A mediação, portanto, ela determina a qualidade da relação. Supõe que existe uma relação dialética entre ensino e aprendizagem. O modelo tradicional trabalha com a ideia de que ensinar é uma coisa, aprender é outra. Aqui não. O modelo atual trabalha com a ideia de que eu ensino, se o aluno aprende ou não, isso é devido primeiramente, às condições de ensino. O fato, por exemplo, de um aluno que não tem conhecimento básico, isso aí é um fator que tem que ser levado em conta pelo professor, como planeja o ensino. Esse é um nó que até hoje nós discutimos aqui na Unicamp. Via de regra, o pensamento tradicional quer o aluno pronto. Não existe isso. Não existe esse aluno pronto. Ele pode passar no vestibular, mas pronto é aquele que vem prontinho com todos os pré-requisitos para poder... Não existe isso. E o modelo tradicional considera a dimensão afetiva. Essa é uma novidade legal, que eu queria falar um pouco mais para vocês. Olha, é sobre isso que nós estamos falando. Reparem, eu acho que essa coisa aí, ela explica bem isso. Ó. Então, percebam. A relação sujeito-objeto foi a relação que foi focada na contribuição do Piaget. O sujeito, o conhecimento é construído a partir daquela flechinha de cima lá. O sujeito age sobre o objeto e o efeito é que isso produz alterações nele. Quando eu tenho o trabalho da Emília Ferreira sobre como é que a criança elabora ideias sobre escrita, é a partir à medida que ela tem contato com a escrita, ela vai reelaborando a ideia que ela tem sobre escrita. É assim que o conhecimento, para Piaget, em qualquer área, se constrói. O papel do sujeito é fundamental.
Mas o que o Vigossi vai dizer é que esse processo só é legal quando a mediação é feita de tal forma a garantir que ele ocorra. Nem toda mediação possibilita a aprendizagem com sucesso. O que nós estamos avançando, e aí, humildemente, é a contribuição do nosso grupo de pesquisa aqui na Unicamp, é que essas flechas que vocês estão vendo, que no pensamento pedagógico são flechas que correm basicamente na dimensão cognitiva, o que nós estamos vendo é que essas flechas também são flechas marcadamente afetivas. Afetividade e cognição são duas dimensões que estão sempre juntas. Toda experiência de aprendizagem, no mínimo, sobra um gostei ou não gostei. No mínimo. E o que nós estamos começando a perceber, e aí é que eu volto a falar, nós estamos calçados em muita pesquisa, e nós começamos a entender esse negócio quando nós começamos a estudar como é que os leitores autônomos se formam. Sabe o que é leitor autônomo? É aquele cara que lê sem que ninguém mande. Aquele cara que lê porque já se estabeleceu entre ele e a leitura uma relação. Ele não depende mais do professor ou do pai, da mãe, para dizer leia. Então, quando a gente ficou muito tempo estudando esse caso. E a gente começa a perceber que por trás da história de um bom leitor, de um leitor autônomo, tem uma história marcadamente de aproximação com leitura, através de mediadores como pai, mãe, avó, professor, mas cujo efeito não foi só cognitivo, foi um efeito fundamentalmente afetivo, e que promoveu, portanto, a partir de um ponto, uma aproximação afetiva entre o sujeito e o Adelê. Histórias de mediação que são marcadas por uma dimensão afetiva positiva são histórias que levam, mais tarde, ao movimento de aproximação entre o sujeito e o objeto, que é positivo. Esse movimento é um movimento que se dá na subjetividade humana. O passar a valorizar alguma coisa é fruto de uma história de mediação marcada pela dimensão afetiva positiva. Só que o inverso também é verdadeiro. Sujeitos que têm uma história de mediação aversiva acabam desenvolvendo um movimento de afastamento afetivo entre ele e o objeto. A mesma pergunta que a gente faz é: por que há pessoas que amam ler? Eu posso fazer: por que tem pessoas que detestam ler? Isso não são processos casuais. São processos socialmente construídos. Na relação que estabeleceu entre o indivíduo e aquele objeto, através da história de mediações que ele viveu durante a vida inteira. Que muitas vezes vem desde casa, mas passam pela escola. Então vocês podem começar a imaginar que um sistema de ensino que é marcado por consequências aversivas, em que o indivíduo está sempre com a ameaça da punição na cabeça, é um sistema que, via de regra, leva a um envolvimento afetivo negativo entre o sujeito e o objeto. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Como é que é? Trabalho com alfabetização de criança e adulto. As crianças que têm mais dificuldade de aprendizado são as crianças que têm, que sofrem mais violência, né? As crianças que têm a realidade mais difícil, elas têm mais dificuldade de aprendizado. Também a relação com o afetivo, né? É isso aí. Agora, gente, olha, esse negócio de dizer afastamento positivo e negativo, isso não tem nada a ver com ser aprovado ou não. A maior parte dos nossos alunos, dos nossos sistemas de ensino, são aprovados. Pelo menos uma boa parte, né? Mas a maioria dos alunos que são aprovados não significa que se estabeleceu entre eles e aquele conteúdo uma relação afetiva positiva.
Esse que é o nó. Eu nunca me esqueço de uma escola em que eu atuava, lá em Guarulhos, eu coordenava lá um projeto, e no último dia de aula, eu estava vendo as crianças saírem das salas, e eu observei a turma da quinta série. Aquele ano, ainda não era ensino de 9 anos. A turma da quinta série saindo da aula de matemática e entrar em férias. A maioria tinha sido aprovada. E os alunos saíram fazendo aquela farra com o caderninho de matemática na mão e foram para o terreiro da escola. E aí eles começaram a fazer um negócio que eu achei muito estranho. Eles começaram a montar um castelo. Como a gente monta castelo de cartas, eles estavam montando um castelo de cadernos. Fizeram aquele castelo. E eu pensei, será que eles vão fazer o que eu estou pensando? E não deu outra. De repente vem lá um gatuno com fósforo e pimba, põe um fogo. E a molecada tem uma zoeira que é tudo louco. Eu falei, puta, o que aconteceu? Aí eu fiquei muito curioso e perguntei para o menino, escuta, o que está acontecendo? Não, professor, é festa, nós estamos em férias, nós passamos. Aqui, ó. O que eles estavam fazendo era um rito de descarrego. Eu passei de ano, nunca mais quero ver essa merda aqui. A relação entre eles e aquele conteúdo tinha sido contaminada por uma prática pedagógica que na sua essência era aversiva. O cara até passa de ano, porque a ameaça leva à aprendizagem, mas a relação afetiva não se garante com a questão da ameaça. E esse é o nó do nosso sistema, é a grande contradição que a gente vive, que eu acho que a gente vive hoje. Hoje você tem um sistema, nós vivemos numa sociedade onde todo controle é aversivo. Todo código penal nosso é assim, se você fizer tudo bonitinho, não acontece nada. Mas ai de você se atrasar alguma coisa, é punido. Essa é a ideologia que está presente no nosso ambiente. A ideia de que o homem só aprende pela porrada. E, no entanto, a gente está cada vez mais cansado de ver que as relações positivas que ocorrem entre sujeito e objeto não se dão por aí. Implicam numa história de aproximação afetiva, onde o sucesso está presente. O sucesso depende do quê? Da forma como a mediação é feita. Você está entendendo? Essa é a razão pela qual, me diz só, hoje, no nosso grupo de pesquisa, aqui na faculdade, que é parte do ALI, chama-se Grupo do Afeto, o que a gente mais gosta de estudar é a prática pedagógica de professores que têm sucesso. E tem muita gente que tem sucesso. O que eu chamo de sucesso? Tem sucesso aquele professor que tem uma prática pedagógica que possibilite ao aluno, primeiro, aprender, se apropriar do conhecimento. Segundo, estabelecer uma relação afetiva positiva com aquele conhecimento lá. É isso que eu chamo de sucesso. Entre as duas condições. E tem muita gente que trabalha bem assim. Só que via de regra são pessoas que fazem trabalho isolado. Não são projetos assumidos pela instituição. Basta vocês verem no nosso ambiente. Quer dizer, mesmo no nosso ambiente universitário, esse problema persiste. Você quer falar, né? Sim, fala. Queria fazer um comentário, só porque, desculpa, a minha vai ser meio rouca. Eu tenho a impressão de que, assim, tem esse processo que o senhor está descrevendo, na verdade, eu sinto falta de uma dimensão que deixa ele todo muito mais complexo, que é a função da escola na manutenção de uma certa distribuição de poder que existe na sociedade. Eu faço doutorado na Faculdade de Educação, trabalho com educação e desigualdade. E, assim, eu acho que essa dimensão que você está descrevendo da relação do afeto com o objeto, ela faz todo sentido dentro do contexto da escola, mas eu acho que é impossível ignorar que existe esse processo, ele não se dá num vácuo. Ele se dá numa sociedade em que as pessoas têm backgrounds, elas têm classe, e que o conhecimento escolar, ele é determinante para a posição que essa pessoa tem a possibilidade de ocupar dentro de uma sociedade que é absolutamente desigual. E ele reflete, na verdade, o conhecimento escolar, ele não é também definido
porque está escrito, sei lá, nas estrelas, que se deve aprender a falar português desse ou daquele jeito, ou escrever desse ou daquele jeito. Ele também tem uma dimensão de classe social muito marcada na maneira como a gente determina o currículo, determina as formas e as práticas da escola. E isso já deixa em desvantagem as crianças que são oriundas de certas classes sociais. Então, eu só queria fazer esse comentário para complementar de que esse processo todo ele não acontece isolado. No meio do nada, isolado. Isso. Concordo. Ele tem toda uma estrutura que está em torno e que é importante a gente considerar também. Tanto é que essa pesquisa que a gente está fazendo não envolve concepção de currículo, não estamos preocupados com isso. O que a gente está preocupado com é com o fato em si, quer dizer, a prática pedagógica produz esses movimentos, seja ela no modelo A, numa metodologia A, ou na B, ou na C. É isso que a gente está vendo. Essa, para mim, é uma novidade, porque a afetividade, só a questão de 30 anos, começou a entrar, pasme, na agenda do pensamento pedagógico. Da pesquisa, então, é recentíssima. O homem sempre discutiu a questão da afetividade desde que nasceu. Mas entrar na agenda da educação, você nunca viu o professor que assume lá no objetivo, eu quero que eles gostem disso. Eu acho que tem uma dimensão dessa sociedade absolutamente desigual, sobretudo em relação às classes sociais, e que entra diretamente na questão da afetividade, que é a seguinte... O desenvolvimento da possibilidade de exercer ou elaborar essa afetividade do professor, ela está muito relacionada com a visão de classe que esse professor tem sobre os alunos. Concordo. Por exemplo, eu fiz, quando eu estava na graduação, fiz uma iniciação científica, em que eu observei dois contextos de escolas muito diferentes, e numa mesma escola você tinha duas salas do mesmo ano muito diferentes, em que as professoras elas tinham o mesmo salário, as condições de trabalho as mesmas e tudo mais, e a grande diferença entre elas é que uma delas olhava para os seus alunos como um bando de pessoas perdidas que vão se tornar criminosas de qualquer jeito, e a outra olhava para os alunos como pessoas em potencial, então ela conseguia desenvolver isso. Então, assim, ou seja... Mas isso estava ligado muito à origem social e de classe dessas duas professoras. Ou seja, a concepção ideológica que a pessoa tem sobre aquele fenômeno determina a maneira como ela lida. É aquele nó, quer dizer... Quando a nossa crença ela é baseada em achismo, você cai sob o controle da ideologia dominante. E aí a ciência vai para o espaço. Esse aqui é o problema. Quer dizer, então esse é o nó do nosso tema. Ele está continuamente, ele resvala na questão ideológica. Está tudo absolutamente correto. Certo? Mas isso não impede que a gente discuta. Né? Claro que não. Gente, quando a gente está falando aqui em afetividade... Eu não estou falando naquele professor que põe no colo e baba em cima, não tem nada a ver. Aliás, os professores que têm sucesso, que produzem um trabalho afetivo forte, são geralmente professores muito exigentes, mas eles têm uma prática pedagógica extremamente comprometida com o aprendizado do aluno. E as decisões que ele toma são sempre nessa direção, inclusive a forma de avaliação. Olha só. Vamos caminhar um pouco. Em síntese, quando a gente fala em ensino, nós estamos falando no planejamento e desenvolvimento das condições de concretas de mediação visando a relação sujeito-objeto. E quando a gente fala em aprendizagem, eu estou me referindo a um processo que refere-se ao processo de apropriação dos objetos culturais pelo sujeito a partir das mediações vivenciadas. O que é importante aqui é ressaltar é que esses dois processos estão intimamente ligados. Há uma relação dialética entre ambos. Aprendizagem e ensino têm a ver uma com a outra. Ensino de sucesso, portanto, produz apropriação dos conteúdos pelo sujeito e promove um movimento de aproximação afetiva na relação que estabelece entre o aluno e os referidos conteúdos em práticas abordadas. Ou seja, o que eu chamo de ensino de sucesso, não é mais aquele ensino que o aluno aprende. Isso, para mim, já não é mais suficiente. Ele tem que aprender e ter uma relação afetiva legal com aquele conteúdo lá. Não adianta ele aprender e falar assim, não quero mais ver esse negócio aí. Aliás, os gostos e os desgostos que nós temos com relação aos mais diversos objetos vêm de histórias de mediação bem ou mal vividas. Ninguém nasce pré-determinado a gostar de A, B ou C. Nós nascemos com uma máquina fantástica
que o homem desenvolveu durante a sua filogênese. É uma máquina de enormes possibilidades. Nós somos o ser com maior possibilidade de crescimento, mas nós dependemos fundamentalmente de cultura, de ambiente, sem o qual nós dançamos. O homem só se humaniza através da inserção numa cultura. Infelizmente, as concepções inatistas, elas têm muito pouca base que as fundamente. Entendeu? A gente sabe, por exemplo, que a conformação da musculatura de pessoas ou de raças facilitam certos tipos de esporte. A gente sabe disso. Isso é uma base genética. A gente sabe que a estrutura do ouvido musical, da ouvido interno, facilita o sujeito ter ouvido musical. Mas isso não quer dizer que quem não tem não possa se desenvolver. Entendeu? Quem tem o raio do ouvido lá, vai aprender com mais facilidade. O outro vai ter que ralar mais. Então, assim, a dimensão genética que a gente sabe, ela existe para alguns padrões de comportamentos. Mas não quer dizer que só aqueles caras que vão ser beneficiados. É assim mesmo, se eu tenho um ouvido musical, uma possibilidade genética que facilita, uma estrutura genética que facilita o ouvido musical, eu tenho que, para ele poder render, eu tenho que viver num ambiente que valoriza a música. Se eu viver num ambiente que a música não faz parte, simplesmente não serve para nada. Essa relação, ela é muito forte em Vygotsky, que Vygotsky coloca o problema da cultura fundamental. Isso é uma mulher séria, né? Quer dizer, nós vivemos numa sociedade que tem um sistema que vocês conhecem, obviamente, que é um sistema econômico chamado capitalista. E esse sistema está calcado numa ideologia chamada liberalismo. Essa ideologia tomou poder com a Revolução Francesa e está até hoje. A pedra angular dessa ideologia é o individualismo. É a crença de que os homens nascem com potenciais diferentes. Portanto, se uns nascem com mais, outros com menos, é de se esperar que quem tem mais potencial ascenda socialmente mais do que os outros. É assim que o liberalismo explica a questão das classes sociais, porque tem gente que nasce com melhor condição. Essa que é a crença que está mais presente no nosso ambiente. Então, é por isso que a tendência, no senso comum, é hoje, por exemplo, é achar que se o indivíduo não aprende, é porque é algo que está dentro dele que impede. De onde vem essa crença? Essa crença vem da ideologia liberal, que é que permeia as relações nossas. Por isso que ela é forte. E é por isso, a colega aqui tem razão, romper com o modelo tradicional é romper com crenças que passam pela crítica a esse modelo básico. Se eu trabalho com a ideia de que os homens são diferentes, uns vão ser mais que outros, então o sistema de avaliação é um só. Tem que simplesmente você avaliar para ver quem que é bom e quem é ruim. É para isso que serve a avaliação nesse modelo tradicional. E se o aluno foi mal, é porque é ele que é culpado, ele tem alguma coisa dentro dele que causa isso. Essa é a lógica do sistema. Complicado, não? Alguém quer falar? Diga. O colega lá quer falar. Bom, boa tarde. Boa tarde. Eu acho que fui instigado pela colocação da última colega, que acho que tem algum... Depois da colocação dela, eu fiquei pensando no seguinte, tá? As questões da mediação com o objeto, da relação que é estabelecida entre o sujeito que está ali aprendendo e o objeto que está sendo ali apresentado, elas são fundamentais mesmo na análise e concordo em geral. Mas eu fui instigado pela questão da colega pelo seguinte fator.
em que medida os objetos, né, o que, que são, eles são imparciais mesmo, né? Eu acho que em várias questões a gente pode ver isso. Eu sou da área de química, acho que é um pouco mais difícil da gente, hoje em dia, conseguir colocar isso. Mas eu fiquei pensando, por exemplo, na área de linguagem. Será que o objeto ali da gramática, normativa, do jeito que é colocado, será que esse objeto de estudo, ele é imparcial com relação aos sujeitos que vêm de determinada origem social ou não? Qual que é o estranhamento que um estudante de uma escola pública da periferia tem com aquele objeto? E qual que é o estranhamento que um aluno, sei lá, numa escola que é de filhos de professores universitários ali e tudo mais, tem com aquele objeto, né? Então, a parcialidade dos objetos, no caso da linguagem, por exemplo, para mim é bem evidente. E eu acho que nas outras áreas, eu acho que precisa olhar com mais atenção o que não existe também disso. Olha, eu acho que na continuidade da nossa conversa, eu acho que nós vamos trazer elementos que vai te ajudar a rever essa sua... A rever não, a olhar para essa sua questão, talvez avançando mais. Se você me der um tempinho, daqui a pouco a gente volta nela. Tudo bem? Eu não estou fugindo, estou só pospondo um pouquinho essa conversa. Eu queria caminhar, enquanto isso, portanto, na ideia da mediação, o principal determinante dos impactos afetivos produzidos na relação sujeito-objeto, inclusive no tipo de relação que estabelece entre sujeito e o objeto. Como é que você chama? Desculpe. André, eu acho que essa relação sujeito-objeto, ela também é construída. O gostar de alguma coisa é construído, às vezes, numa história de vida. Às vezes, é antes até da escola. Então, aqui foi o que eu falei. Como consequência, produz um movimento de aproximação ou afastamento na relação que estabelece entre sujeito e objeto. Lembrando que esse movimento aqui, ele é subjetivo. Nós estamos falando de processos que estão internos, que fazem parte da subjetividade humana. Toda subjetividade, ela é marcada fundamentalmente pela marca afetiva. Portanto, nas relações que eu vivo no dia a dia, na minha cultura, mediada pelos mais diversos tipos de agentes. A nossa tese é essa. A qualidade da relação que se estabelece entre sujeito e objeto, ela é também de natureza afetiva e depende da qualidade da história de mediações vivenciadas pelo sujeito em relação ao objeto no seu ambiente cultural durante sua história de vida. Acho que isso aqui, esse elemento coloca bonitinho, eu acho que o que eu falei até então para vocês. Eu não vou parar muito, mas só para relembrar, nós temos contribuições de dois grandes autores que eu já falei para vocês. Assim, no nosso caso, sem dúvida alguma, é Vallon e Vigotte, são dois autores fundamentais. Quem quiser estudar a questão da afetividade, é um tema fantástico. Está na base, portanto, de todo o problema de ensino, mas vai passar efetivamente por Vallon e por Vigotte. Eles trabalham com a ideia de que o que é geneticamente determinado é a emoção. A emoção são as respostas biológicas. Mas, a partir do momento em que há inserção na cultura, essa emoção vai se complexificando, ela vai sofrendo o efeito da cultura. E é isso que vai gerar aquilo que a gente chama de afetividade. A afetividade, ela é um conceito muito mais amplo. Ela envolve, portanto, a base biológica, que é o problema da emoção, mais a questão da cultura, que nos ajuda até a cultura, inclusive, nos dá até os meios pelas quais as emoções vão ser expressas. Com a fala, a gente aprende a expressar emoção e a cultura continuamente tá nos mostrando como é que as pessoas vivem essas relações. A cultura tem um papel crucial nesse processo. O homem não vive sem cultura. Isso é uma contribuição que o Vygotsky dá, que é fantástica. Aí, então, eu vou entrar numa área mais de pesquisa, que eu queria contar para vocês o seguinte. No comecinho dos anos 2000, nós escolhemos como estratégia de pesquisa, nós já estávamos voltados para a questão da afetividade, mas já com a pesquisa para começar. Mas pesquisar o quê? Pesquisar fundamentalmente práticas pedagógicas. Por quê? Porque se efetivamente a relação sujeito-objeto
se constitui de forma positiva ou negativa através do tipo de mediação. E mediação são aquelas as situações concretas que o professor encaminha em sala de aula. Então, nós temos que olhar as práticas pedagógicas e ver que práticas produzem que tipo de relação. E aí você tem um espaço para pesquisa praticamente infindável. Só que nós escolhemos como estratégia, entre os efeitos negativos e positivos, nós escolhemos trabalhar com os efeitos positivos. Por quê? Porque nós ficamos 30 anos estudando fracasso escolar. O fracasso escolar, em grande parte, se explica por uma história de mediação aversiva. Mas nós conhecíamos quase nada sobre o sucesso. O que fazem docentes que têm sucesso? Como que eles trabalham? E nós não tínhamos mais nada. Então, nós começamos a estudar isso aí. E uma das estratégias que a gente usou foi a gente trabalhar com o chamado Meu Professor Inesquecível. Certamente, muitos aqui tiveram, na sua vida, professores inesquecíveis, que marcaram. Ou para o bem ou para o mal. Esquece do mal, pensa só no do bem, que é o que nos interessa. É esses que nós queremos saber. É com esses que nós queremos conversar. E a gente escolheu para trabalhar como sujeitos alunos de vestibular, de cursinho. Aqueles que estão acabando o ensino médio e estão indo para a universidade. Né? Então, assim, porque ali geralmente está uma síntese das coisas. Né? Então, basicamente, a linha de pesquisa é essa. O objetivo é identificar os aspectos ou marcas afetivas identificadas por alunos que relatam a existência de um professor inesquecível em suas vidas. Aqui, sempre lembrando, inesquecíveis do bem, né? que promove uma aproximação positiva. Alunos de cursinho como sujeito, nós usamos muito a metodologia chamada entrevistas recorrentes, que é com o mesmo sujeito você faz N entrevistas e vai aprofundando, puxando dados da memória, as histórias, e de modo que você tenha o máximo de dados descritivos possíveis das práticas pedagógicas que ele lembra que aquele professor inesquecível fazia em sua sala de aula. Certo? Ela começa como uma pergunta-chave. Dentre todas as disciplinas que você cursou, houve algum professor que marcou aí positivamente a sua vida? É essa aí que a gente usou. E os dados todos de vários anos de pesquisa geraram 4 grandes núcleos, que são os nossos dados científicos. Ou seja, os núcleos explicam por que professores tornam-se inesquecíveis. E são: professores são inesquecíveis pelas práticas pedagógicas que ele desenvolve concretamente em sala de aula. Ou então, são inesquecíveis pela relação que se estabelece entre o próprio professor e o objeto, que o aluno percebe. Ou então, por outros aspectos do comportamento do professor. E, finalmente, o quarto núcleo é pela consequência que ele produz no aluno em termos de vida. Vamos passar rapidamente por cada uma delas. Quando a gente perguntava para os alunos, afinal, o que ele fazia em sala de aula, veja o que aparece. Primeiro, olha só, aula expositiva. E aí, eu tive que rever esse conceito, porque eu sempre fui um crítico violento de aula expositiva. Mas aí eu comecei a perceber que esses professores inesquecíveis não era aquela aulinha mequetrefe que a gente conhece. Era uma senhora aula. E aí, assim, nós começamos a estudar por que os alunos são tão... O que chama a atenção na aula expositiva desses professores inesquecíveis. E você começa a ver que eram aulas muito bem planejadas. Era uma aula em que o conteúdo todo era organizado em pequenos micropedaços, organizado dentro de uma sequência lógica, epistemologicamente falando, daquele conhecimento lá. Então, o professor vai caminhando passo a passo e continuamente chamando os alunos para estar auscultando como que eles estão entendendo o que ele está falando. E aí, em função do feedback que ele vê, ou ele avança, ou ele volta, ele retoma. Então, assim, é uma aula com uma participação assim, contínua. Mas o que mais me chama a atenção
é que esses professores têm a sensibilidade de dividir aqueles conteúdos, às vezes conteúdos complexos, em pequenos micropedaços, e ele vai desenvolvendo o aluno, ele vai levando o aluno a se apropriar da lógica daquele conteúdo ali, passo a passo. E a relação que predomina na aula expositiva é a relação dialógica. O aluno ele é instigado a continuamente estar falando. Então não tem nada a ver com aquela aula em que o professor entra, vomita 3 horas, enche 14 lousa, entendeu? Todo mundo fica quieto, vai embora, tchau mesmo. Vocês estão entendendo? A aula expositiva. Então eu inclusive, tive que rever meus conceitos, porque a minha visão de aula expositiva era, né? Hoje eu entendo que existem, há sim, formas que são extremamente eficientes de aula expositiva. A aula expositiva é um instrumento que nós podemos estar usando, mas o nosso problema não é não usar só isso, né? Só a aula expositiva é a dose. Vocês estão entendendo? Olha uma coisa que também aparece. O professor inesquecível, ele varia muito a organização da sala. A sala é um ambiente cuja arquitetura se molda em função do objetivo daquele momento. Se é em grupo, se é grupão, se é sem espaço livre, se não é, isso aí, e os alunos percebem isso. Então, assim, o ambiente ele usa a favor da aprendizagem. Então, não dá para querer trabalhar em grupo com cadeira fixa. Óbvio. Né? Outra coisa, olha como é importante. Os alunos identificam que professores inesquecíveis assumem objetivos relevantes de ensino. Os alunos percebem por que é importante aprender aquele troço lá. O objetivo relevante é aquilo que é julgado por professor e por alunos. Quando o aluno vai aprender alguma coisa para o qual ele não vê sentido algum, diminui a probabilidade de estabelecer uma relação afetiva positiva com aquele conteúdo. Deu para entender o que eu falei? Quando você percebe a função e sabe que aquilo é importante, aumenta a probabilidade de você estar se motivando por aquele conteúdo lá. Certo? Então, vocês percebam, olha, material adotado. Professores inesquecíveis não usam um único material. Os alunos dão muito valor pela diversidade de fontes. O negócio de usar só um livro é muito complicado. Certo? Exercícios. Olha que coisa, gente. Esses alunos com quem a gente conversou, e foram muitos, eles citam que o professor inesquecível é um cara que, quando ele passa exercício, na aula seguinte, a primeira coisa que ele faz é corrigir. Eu falei, pô, mas isso é óbvio. Pois é. No entanto, se isso aparece assim, é sinal que dar exercício e não corrigir é uma prática muito comum. Obviamente que o aluno, como é que ele interpreta isso? É uma falta de respeito, porra. O cara dá atividade e a gente faz e o cara não corrige? É brincadeira. Está entendendo? O aluno, percebe, não é à toa que esse cara é fundamental. Os alunos percebem isso. Aliás, todos nós percebemos isso, porque nós somos ou fomos alunos. O que a pesquisa está fazendo aqui é sistematizar para nós. Deixa eu só fechar esse item. Olha aqui outra coisa, avaliação. Ih, aqui que pega. No modelo tradicional, a avaliação é usada basicamente como sistema de identificar quem é bom e quem é ruim. A lógica do sistema de avaliação tradicional é essa, ó. Eu ensino, avalio. Se o aluno foi bem legal, se não foi, pau nele. Essa é a lógica. Porque no modelo tradicional teórico, ensino e aprendizagem são vistos como funções desligadas. No modelo mais recente, e os professores inesquecíveis, eles sacaram isso, não sei se em função de uma base teórica ou não, mas eles já sacaram que essa relação tem a ver. Na lógica do professor inesquecível, como é que funciona a coisa? Funciona assim, ó, eu ensino, eu avalio, se legal, se os alunos demonstraram domínio, avanço, se não, eu tenho que voltar, tenho que rever, buscar alguma forma para levar o aluno a se apropriar daquilo que ele ainda não conseguiu.
Então, esse compromisso com a aprendizagem do aluno é uma das marcas muito importantes nesse professor inesquecível, e os alunos sacam isso tranquilamente. Por isso que eu falo para vocês, ó, o professor inesquecível não é aquele babaca que fica tomando chope com o aluno, não é isso. Ele pode até ir, claro, mas é um cara que está continuamente trabalhando numa prática, exigindo, cobrando, e vamos lá, mas sempre fazendo coisas a favor da aprendizagem. Alguém quer falar? Outra coisa também, em relação aos exercícios, o que é muito frustrante é quando o professor manda ler um texto e você vai para casa, você lê o texto com a ideia de que na aula seguinte o professor vai retomar aquele texto, enfim, vai promover uma discussão e nada é feito. Isso é puramente frustrante. Pois é. Agora, deixa eu só caminhar um pouco mais daqui. A avaliação, então, no nosso sistema, gente, é um negócio tão complicado que durante essas décadas todas, ela passou a ter outras funções muito diferentes. A avaliação passou a ser forma de controle do aluno. Ou então, relação sadomasoquista. Certo? Uma vez eu vi um professor, colega meu, aqui na Unicamp, óbvio que não vou falar nome nenhum, e ele estava ouvindo o cara falar com um colega dele. Ele falou assim: pô, cara, achei um exercício aqui difícil para danar, vou dar na prova. Quer dizer, quando ele achou uma atividade e que ele teve dificuldades, eu vou dar na prova. Por quê? Porque na cabeça dele, a avaliação é um instrumento para medir o que o aluno não sabe. E aí, frequentemente, a avaliação torna-se uma armadilha. Avalia-se o que o aluno não sabe, e não aquilo que ele sabe. Estão entendendo? O que que é avaliação? Avaliação, gente, é um sistema de acompanhamento da aprendizagem. Ele tem que ser contínuo. Então, assim, tendo um sistema contínuo, o professor tem condições de rapidamente identificar problemas e interferir do ponto de vista pedagógico. É óbvio que esse sistema que acho que vocês fazem de fazer prova uma vez por semestre, isso aí não é avaliação, isso aí é prova, exame. Não é avaliação. Avaliação é outra coisa. No entanto, se usa em nome da avaliação. Reparem, eu acho que esse ponto que vocês falam, no meu modo de ver, é, sem dúvida alguma, a grande desafio que os educadores têm. Quando eu vou numa escola, eu vou muito em escola, e o professor fala que aquela escola eles estão fazendo coisas avançadas, ou que legal, a primeira coisa que eu pergunto é: como é que é a avaliação? Se for aquele esquema tradicional de prova, que ferra o aluno, na essência, não mudou. E aí, você tem toda a razão. Essa mudança, para chegar nesse ponto, tem que rever, o grupo começa a rever valores, crenças, concepções, sem o qual ele não chega a mudar prática nesse ponto que precisa. No entanto, quer dizer, o que ajuda muito a gente a avançar é perceber que esse modelo de avaliação é um modelo, na sua essência, profundamente autoritário. Entendendo? São várias. Aqui eu estou trazendo um conjunto de dados. Tá, eu fiquei um pouco curiosa, na verdade, com dois aspectos de como vocês fizeram isso na hora de fazer a pesquisa. Bom, porque eu sou da área de educação, isso me interessa, assim, saber como vocês resolveram. Uma que é, vocês trabalharam com alunos de cursinho pré-vestibular. Cursinho, é. Né? Então, é uma população que ela, em termos da população geral do Brasil, ela é bastante enviesada. Enviesada. Quer dizer, pessoas que já passaram por muitos anos de escolarização, isso, que sabem que a universidade existe, isso, e que se envolveram de uma maneira nesse cursinho, mesmo que você estivesse trabalhando com cursinho popular. Então, assim, a minha pergunta é: que estratégias vocês usaram na pesquisa, tá, para saber que efeitos do recorte dessa população isso teve no resultado? E a outra pergunta, que também é um pouco parecida, é sobre quando a gente compara essas decisões e práticas pedagógicas entre alunos que estão no mesmo cursinho, mas que vieram de experiências escolares provavelmente muito distintas, ou dependendo do cursinho, talvez nem tão distintas assim, mas possivelmente muito distintas,
Como é que você fez para olhar isso em termos da estrutura da escola que eles estudaram? Porque tem escolas, por exemplo, em que o professor ele é obrigado a só dar aula expositiva, ele é obrigado a só dar um tipo de prova, ele é obrigado a dar apostila, ele certo. É obrigado a fazer um monte de coisas. Mas, mesmo assim, essas pessoas têm professores inesquecíveis e têm sucesso nos termos tradicionais que se mede sucesso, como, por exemplo, desempenho em provas e grandes avaliações. Então, como que vocês fizeram para comparar essas coisas? Vamos por partes. Primeiro, assim, nós não comparamos. Essa pesquisa ela é qualitativa. Nós não estamos preocupados em querer explicar como se fosse, pesquisa qualitativa e não quantitativa. Nós não estamos preocupados com coisa estatística e tal, certo? Ela é basicamente descritiva, claro, e é restrita a uma população. Nós estamos hoje repetindo todo esse trabalho na universidade, e aí nós estamos separando por área. Pelo menos para ter como que a coisa ocorre por área. Mas a ideia é a mesma, que tipo de prática se desenvolve. E estamos, de novo, olhando para os casos de sucesso. A metodologia básica que a gente usou chama-se entrevista recorrente. Grosso modo é o seguinte, você tem uma pergunta-chave e você faz uma entrevista, tudo combinado, certinho, bonitinho, tudo em ordem e tal. E aí você grava. Aí você pega esse material, faz só uma análise e organiza em núcleos. Aí você marca uma segunda entrevista e apresenta o núcleo. Fulano, olha o que eu fiz. Você concorda? E aí ele vai dizer que nem são, que sim, papapá. E aí acrescenta, papapá. Aí segunda, então você faz a análise, acrescenta, você tem já a matriz com duas. E aí você volta para uma terceira entrevista e assim vai. Quando que termina esse processo? Quando o sujeito e pesquisador falam, não, já tá bom. O que, que tem de importante aí, que é fundamental nesse procedimento? O sujeito, o aluno, no caso, ele participa ativamente da análise do dado. Porque se ele discorda da organização do núcleo que o pesquisador fez, você pode ver que ele tem razão. Entendeu? E isso a gente usa muito com adulto, com jovem, com criança já não dá. Mas com jovem, com adulto, mais tranquilamente. E para esse tipo de objetivo, em que você mexe com conteúdos subjetivos. Porque, no fundo, você tem a fala dele e, a partir da fala, você infere. Por isso que ele tem que olhar e ver se a forma como você está inferindo na análise de dado, ele concorda ou não. E aí a contribuição dele é fantástica. Quem quiser ler esse material, eu tenho artigos sobre isso, tá? nós produzimos texto sobre isso, e esse é um caminho. Aliás, para a gente poder estudar a efetividade, nós tivemos que criar método, porque os métodos tradicionais não dava. Como é que você vai chegar no subjetivo? Com segurança. A ideia é essa, né? Bom, olha lá, ó. Então, assim, ó, professor inesquecível, em síntese, é um cara que se torna inesquecível pelas práticas concretas que ele desenvolve em sala de aula. É óbvio que não é só isso, deve ter muito mais coisas, né? Mas você percebe que tem dois itens aí que o cara mexe, que é questão de objetivo e avaliação, que ali é o ponto crítico, entendeu? Alguém quer falar, né? Oi, na verdade, só voltar rapidinho na parte da avaliação. Você não acha que grandes universidades, como a Unicamp, por exemplo, não acabam puxando esse sistema de avaliação em níveis menores? Se a Unicamp incentivar um sistema de avaliação para entrada na Unicamp não tão antiquado como esse, você não acha que isso vai acabar puxando para um sistema de avaliação mais moderno? Olha, Deus te ouça. Deus te ouça. Agora, eu acho que é inevitável. Quer dizer, se você olhar as coisas com a história na mão, você sabe que um dia as coisas mudam, né? Agora, se eu sou de um lado otimista, por outro lado, pelo que eu conheço, eu já trabalhei com todos os níveis educacionais. Eu acho que a universidade dos níveis que eu conheço é o mais conservador, é o mais resistente à mudança. E na Unicamp, já vou adiantar para você pensar se eu tenho ou não razão. A questão do ensino na Unicamp, ela é muito pouco prestigiada. Enquanto nós tivermos na Unicamp um sistema de avaliação docente, em que o professor é avaliado somente pelos papers que ele produz, e o ensino não entra nesse rol,
nós vamos continuar tendo um bando de professor que vai dizer, não, eu não quero mexer com o ensino, porque eu, no fundo o que vai depender é a pesquisa. E essa é, no modo de ver, a grande contradição da Unicamp. Ela tem um estatuto que diz, o professor tem que fazer pesquisa, ensino e extensão, mas ela avalia só pesquisa. Se não mexer nisso, e olha, lá no EA2 eu estou vivendo isso todo dia, meu. Todo dia. Nós acabamos de fazer agora um seminário com coordenadores, uma das propostas é, vamos caminhar para a pró-reitoria, a formação de um GT, para que efetivamente aponte formas de concretamente valorizar a extensão. E eu defendo a ideia que a valorização do ensino, também da extensão, né? Eu acho que tem que chegar até o ponto de isso entrar no relatório trienal do professor. Está entendendo? A questão deixa de ser pedagógica e passa a ser político-institucional. E aí depende do equilíbrio de forças. Né? Gramsciano falando, é um espaço de confronto de ideias. Mas, apesar disso, eu acho que nós temos que ter essa visão histórica, porque é assim que a coisa muda. Se ninguém falar nada, permanece. Entendeu? E eu, você não quer saber como eu estou levando porrada, né? Bom, vamos para a segunda núcleo, vocês vão gostar. Entenderam? Esse é o núcleo. Quer dizer, então, professores são inesquecíveis para as práticas. O outro núcleo é a relação professor-objeto de conhecimento, ou seja, os alunos declaram que o professor inesquecível, assim ou é, por dois fatores. Primeiro, é um cara que domina o conteúdo, ou seja, o aluno saca que pô, aqui negro lá saca o conteúdo. E é gozado, dá para entender por que em comida de curso o aluno testa o professor, né? Acho que é sempre isso, né? Quer dizer, faz aquelas perguntas chatas para ver se realmente ele pode ter certeza. Mas quando o aluno percebe que aquele professor domina legal, já há um bom caminho a andar. Do ponto de vista psicológico, eu sempre brinco assim, aquelas relações de insegurança cai e tal, e a relação fica mais legal. Mas o que marca efetivamente aí é o fato de que o aluno percebe que o professor tem uma relação de paixão com o objeto. E aí entra um lance fantástico. Isso para mim foi realmente novidade. Ou seja, o aluno, o professor inesquecível, ele é percebido assim por um aluno que saca que ele domina o que ele ensina e mais que isso, ele tem uma relação afetiva legal com aquilo que ele ensina. Eu nunca me lembro de uma das primeiras sujeitas lá no ano 2001, não sei, era uma menina que ia fazer biologia. E ela fez, porque depois a gente acompanhou, tal, se formou, aqui, na frente daqui. E ela dizia, eu vou fazer biologia por causa daquela professora lá, da sexta, sétima série, sei lá que série que era. E ela dizia o seguinte, aquela professora, ela era muito exigente. Ela exigia, mas ela ensinava. E quando a gente ia assistir a aula dela, ela tinha tanta paixão pela biologia que ela conseguia nos contagiar por aquele sentimento. E o Vallon fala exatamente isso, que uma das marcas da afetividade é o poder de contágio. Entendeu? Então, assim, e todos nós, a gente se lembra daqueles professores que, enfim, você via que o negro estava lá porque ele tinha uma relação afetiva com aquele conteúdo que estava ensinando. São os caras que fazem a diferença. E o aluno percebe isso. Percebe isso. Certo? Outras marcas desse professor inesquecível, que é o terceiro núcleo, outros aspectos do conhecimento do professor. Esse professor inesquecível tem uma relação diferenciada. O que os alunos falam muito desse professor é que ele está sempre disponível. Ele acolhe, o aluno sabe que chegar lá ele vai ser bem acolhido. Ele sabe que o professor vai estar sempre à disposição. É óbvio que para as questões ligadas ao ensino aprendizado, você não vai querer encher o cara lá na casa dele. Mas ele sabe disso. Assim como ele diferencia quando que o professor não quer saber de aluno.
ensina, vai embora e não é muito chegada lá. Certo? Outra coisa que marca esse professor são marcas pessoais. Eles falam, são professores que estão muito preocupados em trazer para a sala de aula as relações, sempre posições conflitivas. Ou seja, nunca vê um fenômeno de um lado só. Mostra pelo menos duas interpretações. Por quê? Porque isso é base para a crítica. Então, para um professor que está preocupado com desenvolver o senso crítico do aluno, é aquele professor que, ao examinar um dado fenômeno, em qualquer área, traz pelo menos duas visões para que isso possa estar sendo sempre confrontado. A crítica, ela é fruto desse encontro. E, com isso, fornece elementos para os alunos estarem, portanto, avançando, tal, etc. Vejam como vocês vão começar a juntar os pedaços, vocês veem mais ou menos o perfil desse professor inesquecível. Finalmente, o quarto núcleo é esse. Ó. O professor produz uma mudança efetiva na relação afetiva entre o aluno e o objeto. É muito comum, nós vimos muito história, geografia, matemática, química, são professores que, através do curso, levam o aluno não só a se apropriar, como a gostar. Eu acabei de fechar uma pesquisa com uma orientanda nossa, ela ficou um semestre grudada num professor de matemática, num colégio, e o cara é fantástico. Os alunos saem adorando o cara e a matemática. E o cara consegue uma relação extremamente legal. E a prática dele não tem nada de medieval. E quando ele dá aula espiritual, às vezes, ele dá uma puta de uma aula fantástica. Sabe esse tipo de coisa? Quer dizer, você vê que são docentes que estão realmente comprometidos com o ensino. Né? E é isso que tem efeito, obviamente. Né? E a outra coisa que marca muito esses alunos é que muitos falam que a opção que fizeram sobre vida profissional foi em função desses professores inesquecíveis. Para alguns foi tão forte, como no caso daquela minha da biologia, que vou fazer biologia por causa desse professor. Se isso é bom ou mal, esses são os 500, mas o fato é que isso acaba ocorrendo. Veja bem, gente, olha, do ponto de vista, portanto, de análise dos dados, o que falta a gente falar? Os dados, eles afirmam todo o nosso pressuposto teórico, ou seja, a qualidade da mediação, que pelo menos a gente conseguiu identificar, e aqui lembrando que mediação são, portanto, aqueles fatos concretos que ocorrem no dia a dia de uma sala de aula, ela determina, em grande parte, a qualidade da relação entre os alunos, conteúdos e estudados durante e após o curso. Certo? Então, o impacto é ou de aproximação ou de afastamento. Certo? E mais ainda, o que encanta o aluno, portanto, parece ser, de um lado, a paixão que o professor tem pelo objeto de conhecimento, que é compartilhado com os alunos, o conhecimento dele, que ele percebe que o aluno manja, e as práticas concretas que o professor desenvolve na sala de aula. Esse conjunto, portanto, de três fatores, estão muito presentes no perfil desse chamado professor inesquecível. Que não é tão assim, quer dizer, que hoje eu acho que está mais frequente. O que parece estar na base do processo de desenvolvimento afetivo, portanto, são, primeiro, as condições possibilitam ao aluno se apropriar com o sucesso do conhecimento. O aluno se percebe aprendendo. Eu acho que a dimensão, o impacto afetivo que o aluno tem, é quando ele assiste uma aula ou faz uma atividade e ele percebe que ele aprendeu. Eu acho que é isso que causa efetivamente um sentimento de sou capaz de. E é isso que possibilita o desenvolvimento de uma autoestima positiva. Autoestima, sabe o que é autoestima? É a ideia que nós temos sobre nós mesmos, é a avaliação que eu tenho sobre mim mesmo. Pode ser positiva ou negativa. Autoestima, para mim, pelo menos para a maioria dos teóricos, são processos também socialmente construídos, através de práticas que levam o indivíduo a se perceber como tendo sucesso. No caso, essa percepção de que, pô, eu consigo aprender. É isso que, na verdade, gera, quer dizer, uma história de um aluno marcado pelo sucesso na aprendizagem, é o que marca, por exemplo, personalidades de alunos com autoestima. Pense que o inverso também é verdadeiro.
histórias de fracasso levam o indivíduo a se sentir por baixo, uma autoestima ruim. E aqui nós estamos falando de autoestima que a médio e longo prazo é produzido pela condição de mediação, que é construído na relação de sala de aula. É isso que a coisa é por aí que a pesquisa aponta. A contribuição da pesquisa, portanto, é possibilitar ao professor rever e planejar suas práticas pedagógicas sob enfoque também das dimensões afetivas presentes no processo de ensino-aprendizagem. Nós não estamos aqui propondo um método, mas nós estamos hoje dizendo o seguinte: olha, não dá para um professor deixar de lado a questão do impacto afetivo. Quando eu planejo uma atividade, eu também estou pensando se essa atividade ela aumenta a probabilidade de ter um impacto positivo ou não. Entendeu? Fala. Como é que você chama? Marília. A Marília está firme, né, Marília? Você precisa... A gente podia marcar uma conversa. Eu acho que, pelo jeito, o que você está fazendo, o nosso grupo pode te ajudar, hein? Bom, talvez. Na verdade, a minha pergunta é sobre essa pesquisa, a pesquisa, de novo, que eu estou curiosa, com outro aspecto, que é assim, se vocês, quando vocês pensaram o desenho dessa pesquisa do professor, se vocês pensaram mais em termos de uma análise indutiva ou mais em termos de uma análise dedutiva? Porque, quando eu cheguei, a impressão que eu tive é que eu estava dizendo que a teoria ela vem dos dados empíricos, certo? Você constrói a teoria a partir dos dados empíricos. E aí você acabou de falar que os dados confirmam a teoria, mas se a teoria vem dos dados empíricos, eu fiquei confusa. Pesquisa, vamos limpar esse negócio. Toda pesquisa, qualitativa ou quantitativa, ela tem duas marcas inevitáveis, sempre. Primeiro, tem que ter uma base teórica. Na abordagem qualitativa, a base teórica é ela que produz o objeto. O objeto não está na natureza. Quer dizer, por exemplo, você estudar a questão da veja só o nome, da agressão social, isso já é, a agressão social já é um construto teórico. Entendeu? Então, assim, a base teórica ela é fundamental. Segundo, você tem que produzir dados empíricos a partir de uma pergunta X que você criou lá. Esse movimento de teoria base empírica vai estar continuamente presente. Começa assim e termina assim. O dado que você coleta vai ter que ser discutido à luz da sua base teórica ou de outras contribuições. Mas isso é inevitável, então está sempre presente. Entendeu? Então, assim, agora, a marca da pesquisa qualitativa é sempre assim, você colhe dado e daí você vai construindo conjuntos. Isso é um movimento de indução, marcadamente indutivo, entendeu? Mas isso não quer dizer que não se faz pesquisa de outro jeito. Aliás, nós superamos a ideia, felizmente, de que quantitativa e qualitativa são duas formas de pesquisa antagônicas. Não são. Depende muito do objeto. Por exemplo, se eu quiser estudar os fatores que afetam o fracasso escolar, por exemplo, numa região, certamente eu vou ter que trabalhar com modelo estatístico via pesquisa quantitativa. Mas se eu quiser estudar como é que o fracasso escolar altera as relações familiares concretas lá de uma família, sei lá, me parece que o modelo tem que ser qualitativo, entendeu? Porque o tipo de dado que ela vai te dar está mais ligado ao teu objetivo. Hoje nós trabalhamos com a ideia de que a pesquisa quantitativa e qualitativa elas se ajudam quando se estuda, por exemplo, um grande fenômeno. Foi a época, felizmente, em que a gente achava que quantitativa do mal, quantitativa do bem, entendeu? Eu acho que nós já deu para superar esse negócio, essa visão, felizmente, certo? Bom, então, gente, ó, a partir daí, eu queria fechar a nossa conversa dizendo o seguinte: eu não vou poder caminhar mais, mas hoje eu consigo identificar no trabalho pedagógico de qualquer professor, em qualquer área, certo? Algumas decisões que um professor não vai poder fugir. Seja na área de música, na área de química, de matemática, língua portuguesa, qualquer área, certo? Se você vai planejar e desenvolver um curso, há algumas perguntas que você não vai poder deixar de responder.
E olha, dependendo da maneira como você responder essas perguntas, o impacto que vai ter nos alunos pode ser afetivamente positivo ou negativo, ou seja, pode produzir sucesso ou fracasso. Rapidamente, nós não vamos ter tempo de entrar em detalhes. Primeira decisão, que é fundamental, para onde que eu quero ir? Definição de objetivos de ensino. Embora isso possa parecer óbvio, não é. Aliás, vocês viram que é uma marca lá do professor inesquecível. Quando os objetivos são definidos e tanto o professor quanto o aluno não são capazes de identificar a relevância daquele objetivo, você diminui a probabilidade do aluno se envolver efetivamente com aquele conhecimento lá. São aqueles cursos burocráticos que o aluno faz porque o currículo manda, você não tem nem ideia de para que serve aquele troço lá. Às vezes, um conhecimento que está lá no primeiro ano, você vai usar no oitavo. Olha que coisa de louco. E aí você tem que se convencer que eu tenho que estudar aqui, porque um dia eu vou usar. Né? O que também não resolve muito, porque está tão longe. Pois é, o problema da escolha de objetivos passa por duas instâncias. Passa pela instância do professor em sala de aula, mas passa pela instância da instituição, que é a questão do projeto pedagógico. Ou seja, o projeto pedagógico não pode mais ser aquele negócio de um rol de disciplina que alguém lá pensou e a maioria tem que seguir. Quer dizer, tem que ser, hoje a ideia moderna de projeto pedagógico é um instrumento, como é que chama? É o projeto do curso, que tem que estar sendo continuamente discutido por alunos e professores. Tem que estar sempre constantemente avaliado, entendeu? O que se ensina é fruto, portanto, de uma negociação a partir de um plano de currículo. Isso exige, mas veja, isso, o nó disso não é a ideia em si. O nó é que essa ideia exige uma outra estrutura da instituição, em que haja espaço, em que os docentes tenham condição de estar discutindo coletivamente o que fazem, o que ensinam. É isso que falta. Isso, claro, claro. Isso exige, portanto, uma estrutura da escola que garanta isso. É óbvio que, na verdade, você tem, em última instância, o MEC definindo as diretrizes curriculares. Mas a consecução de qualquer projeto depende da forma como a escola está organizada. Isso passa por gestor, a qualidade da direção, quem está coordenando, entendeu? Nós temos uma prática, isso que é terrível, não é? Onde a função docente é vista como uma função autônoma. Quer dizer, cada um para si e Deus para ninguém. Né? O que é muito complicado. Você não constrói projetos bons só com ação isolada de docentes. Nós temos muito ainda presente nas escolas, de modo geral, e também nas universidades, a crença de que, para ser um bom professor, basta que o negro domine o conhecimento. E isso aí... A gente sabe que ter domínio do conhecimento é uma condição necessária, mas não suficiente mais. Entendeu? Isso é fundamental. Nós temos levado no EA2 esse tipo de discussão com os coordenadores, porque isso depende de agir de coordenação. Não sei se eu estou sendo... Bom, objetivos de ensino. Segundo, de onde vai começar o ensino? Isso aqui é um nó na universidade, que é um nó. Olha só. A questão é a seguinte, ó, eu sou professor da disciplina tal, e a minha disciplina vai começar com tal conteúdo. Hoje, como é que é? Eu começo, e se o aluno tem condição, legal, se não tem, se dane. Não é assim? O que a teoria da aprendizagem diz? Que o processo de aprendizagem é mais ou menos um processo de conteúdos que vão, de domínios que vão se organizando. O grande problema que um professor que quer começar o seu curso ali é saber se os alunos dominam pelo menos aqueles pré-requisitos básicos essenciais, sem os quais ele não vai conseguir iniciar o curso. Estão entendendo? Se eu quero começar o curso no ponto A, o que eu preciso fazer é identificar aqueles conhecimentos básicos,
sem os quais os alunos não conseguem ter sucesso de início. E fazer o que eu chamo de uma avaliação diagnóstica, que é você checar se os alunos dominam ou não. E aí você vai ter duas possibilidades. Se os alunos dominam, legal, ótimo, então eu posso começar com muita segurança. Eu sei que eu vou começar de um ponto onde os alunos têm condição de ter sucesso de início. Mas o problema é, e quando não tem, é esse que é o nó. E aí passa a ser um problema, em parte, do professor e em parte da instituição. Se eu tenho alunos que não dominam parcialmente o conteúdo esperado, eu posso, por exemplo, pospor meu curso, dar 3 semanas de um conteúdo introdutório necessário, tudo bem. Eu posso fazer isso em sala de aula. Mas quando o buraco é maior? Aí o problema passa a ser mais sério. O dado é que, quando você começa a discutir esse negócio, logo, logo, o problema passa a ser um problema institucional, como a Maíra falou aqui, em que o professor sozinho não resolve isso. Se eu tenho uma sala de aula em que metade dos alunos não dominam metade dos conteúdos que necessário para... Como é que faz? Quer dizer, se você permitir que o aluno comece o curso, você sabe que já você vai ter, no mínimo, de cara a metade, já levando o pau de cara. Se o compromisso é com a aprendizagem, algo tem que ser feito. Eu vejo que essa é uma das questões éticas mais sérias na nossa prática de ensino. Quer dizer, começar um conhecimento, começar exigindo um conhecimento para o qual o aluno não está preparado, não é uma postura ética em relação aos alunos, porque você sabe que o aluno vai ter problema. É inevitável. Se nada for feito, você está construindo já o processo de exclusão escolar desse aluno. E aí, meu, essa é a angústia. Não dá mais para aceitar a ideia de que, na verdade, se o aluno vai mal, é porque o problema é dele. O problema passa a ser dele quando o professor se exime de olhar como parte do problema pedagógico. Eu sei que isso tem limites, eu sei que isso é complicado, mas do ponto de vista de aprendizagem, querer que o aluno comece sem ter repertório básico é o mesmo, guarde bem essa imagem, de querer enfiar um pé 45 num sapato 38. Não entra. Vocês estão entendendo? Como é que você resolve isso? Não é complicado, gente. Resolve. Identificando esses pré-requisitos e avaliando. E aí tomando uma decisão. É, pode ser até que um bando de alunos não possa fazer o curso nesse momento. Tem que fazer um curso introdutório. E daí? Você está conseguindo um sucesso. Pelo menos é uma posição mais ética. Mas fazer isso convencido. Fazer isso convencido, que comprometido com o aluno. Certo? Está dando para entender o tamanho da encrenca? Alguém quer comentar alguma coisa? Terceira decisão, organização dos conteúdos. Os conteúdos que uma pessoa vai desenvolver tem que ser identificados e tem que ser organizados. Quando um professor não identifica e não organiza legal os conteúdos, é aquele curso que você, aluno, vai e você não tem ideia para onde que o curso vai. Porque não tem programa legal, está tudo vago, entendeu? Então, você não sabe bem para onde a coisa vai, porque não foi feita essa análise. Então, assim, a análise de conteúdos e organizar em sequência é necessário porque, primeiro, ninguém ensina tudo de um jeito, de uma forma só, de um jeito só, de um momento só, e ninguém aprende tudo de uma vez só. Todo curso, mas que tem conteúdo longo, ele tem que ser de alguma forma organizado. Nós estamos defendendo dois critérios de organização. Primeiro, o professor tem que identificar se a organização respeita a forma como epistemologicamente o conhecimento é organizado na área. Há conceitos que têm que vir antes de outros, há processos que têm que vir antes de outros. Isso aí, quem conhece é capaz de fazer essa análise. Quando você não faz a análise, você usa um livro didático que, bem ou mal, já tem uma análise feita lá.
Só que nem sempre o livro didático ele é uma análise legal, tem uma análise legal. De qualquer modo, organização de conteúdos é fundamental nesse processo. Aí chegamos à quarta decisão, que é a sala de aula mesmo. Que tipo de atividade eu vou dar? Olha só. E aí é que eu acho que entra o desafio de nós buscarmos hoje atividades ativas. A sala de aula se construir como espaço onde o aluno trabalhe. Tem um contato mais ativo com a atividade. É bem verdade que a aula expositiva pode até entrar em dados momentos, mas não dá mais para você entender que o curso inteiro tem que ser centrado só em aula expositiva. Certo? Todos os dados que nós temos das universidades avançadas no mundo, eles têm mexido aí. Nós temos tido aqui, na Unicamp, casos de professores que estão quebrando com modelos tradicionais, e estão quebrando aonde? Nesse ponto. Eles estão sacando que esse modelo de botar o aluno passivo não dá mais. Eles buscam formas de tornar a atividade mais ativa. E aí, através de atividades coerentes, tal, etc. E é bom relembrar que é nesse item aí que a relação tete a tete ocorre. Formas de instrução, feedback contínuo, enfim. São coisas que, às vezes, melam uma atividade. Certo? A atividade tem que ser bem escolhida e coerente com o objetivo. Pois não? Então, professor, exatamente a minha pergunta, que eu estou desde aquela parte da decisão querendo levantar, na verdade, desde o início daquela primeira vez que o senhor perguntou. Eu acho que até, assim, a minha avaliação que eu fiz sobre a sua pesquisa é que ela é meio focada, inclusive, nessa questão da visão que o senhor passou logo no início do ensino, de que o professor é todo poderoso, tem toda a detenção do conhecimento, e o sujeito do conhecimento é o professor, e o aluno é esse receptáculo do ensino. Ele fica lá com a cabeça aberta, recebendo tudo. Esse é o modelo tradicional, né? Tradicional, exato. E eu fiquei com a impressão que a pesquisa, na verdade, vem desse ambiente tradicional. E quando o senhor veio com essa decisão sobre o início do ensino, inclusive, me bateu isso. Se eu, como aluno sujeito da minha educação, se eu tiver bem organizado esses conteúdos, né, se o professor explicitar os objetivos dele, porque a questão não é só o professor selecionar, ele tem que explicitar esses objetivos para mim. Clareza. Eu tenho a clareza, exatamente. Eu tenho o poder de influenciar no meu aprendizado. Desde que o professor tenha esses procedimentos e ele me permita que eu seja sujeito do meu aprendizado. Então, eu acho que a questão da mediação do professor, a gente teria que muito mais pensar no professor como a pessoa que vai ensinar o método, como a pessoa que tem esse conhecimento epistemológico do conteúdo e, portanto, poderia me indicar vários métodos para eu aprendê-lo. Então, que o professor vai ficar isso. Lá derramando então, o conteúdo com um certo método que ele escolheu. Isso. Eu concordo com você nesse ponto. A definição das práticas de sala de aula, que tipo de atividade nós vamos desenvolver, isso pode ser negociado com os alunos. Claro, pode. É óbvio que nem tudo aqui pode. Por exemplo, definição de objetivo e conteúdo é meio complicado. Se eu vou dar um curso sobre teoria psicológica para alunos que nunca estudaram isso, quem detém esse conhecimento sou eu. É por isso que é ingenuidade você achar que aluno e professor estão no mesmo nível. Não estão. Mas é óbvio que, permissão, que o aluno tem uma experiência, principalmente na universidade, de estar identificando principalmente práticas de atividades que a gente que pode estar usando e está sugerindo. Mas a escolha sobre quais são os conteúdos que são fundamentais ou conceitos básicos para o domínio de uma teoria, é o professor que tem esse conhecimento. Ele tem que saber organizar isso, porque isso é a tarefa dele. O aluno não tem esse conhecimento. Eu espero que depois que ele fizer o curso, ele tenha se apropriado disso. Então, assim, eu acho que o aluno tem muito a falar na escolha de atividade e também na escolha, no último item, que já vou poder fechar, a questão da avaliação. Vocês têm uma história, você me entende na universidade, de que se vocês
se dispuserem a fazer a análise crítica desses modelos de avaliação, por que não? Entendeu? É óbvio que numa discussão, isso pode, vocês podem até levar a professora a rever suas práticas. Eu mesmo, como professor, eu reconheço. Muitas vezes os alunos me deram ideias que eu achei fundamental. O meu processo de constituição como professor, para mim, foi muito marcado pela contribuição que os alunos me deram. Assim como eu sei que eu também fui fundamental para eles. Entendeu? Essa relação é muito troca. Mas, assim, eu hoje não igualo. Eu acho que existem diferenças, papéis aí e tal, o que não impede o diálogo, que é fundamental. Você tem razão, entendeu? Essa troca é legal. Gente, nós estamos chegando ao final dessa nossa conversa. Nós não vamos caminhar mais, porque realmente não vai dar tempo. Mas, na sequência, nós teríamos que aprofundar tudo isso aí. Mas isso aí já é conteúdo de um curso que eu dou lá no EA2, chamado Planejamento das Condições de Ensino. Né? Eu tenho dado um curso para professores da Unicamp, geralmente vão poucos, a gente assim, grupos de 20 e tal, no máximo, que já se envolvem com isso. E aí a gente estuda essas coisas todas, e eles vão planejando ou replanejando os seus cursos a partir dessas ideias. Nós temos um tempo ainda para uma conversa, para questões, quem quiser levantar alguma coisa. A minha intenção aqui foi que vocês retomassem um pouco essa importância da mediação pedagógica. Eu estou muito mais pensando em vocês, não como padres aqui, mas como professores que vão sair daqui. Eu estou muito mais preocupado com vocês trabalhando com uma classe, aonde for, seja em ensino médio, ensino básico, universidade, vocês começando a planejar os seus cursos, né? Tendo que tomar decisões. Eu espero que vocês se lembrem desse encontro nosso. Um dia o Sérgio Leite falou para mim que eu precisava tomar cuidado com a questão afetiva. Tal, tal. É isso mesmo. Quer dizer, é essa a contribuição que eu espero assim, estar compartilhando com vocês. Alguém quer comentar? Fiquem à vontade. Falar alguma coisa? Reclamar? Nada? Tem uma corajosa lá. Oi, tá bem? Boa tarde, professor. Boa tarde. Eu queria fazer uma pergunta. Com relação ao ensino tradicional, você disse que ele ainda persiste, né? Pelo meu conhecimento, assim, a minha experiência, eu acho que ele impera ainda, principalmente aqui na universidade. Eu queria saber a sua opinião, você comentou um pouco, mas como fazer, o que fazer para reverter essa situação, né, o sentido de mudar isso, e se há intenção do grupo, por exemplo, é feito esse encontro entre PAD e PED, se não poderia ser feito também entre os professores, os docentes? Você ficou todo o curso, né? Mas... essa segunda parte aí sim encaminha a proposta. Quer dizer, não sou eu que coordeno o programa de PED e PAD. Na PRPG, quem coordena os PED é a professora Ana, né? Ingrid Ana, né? E os PAD na PRG, quem coordena é o professor Leandro. Então você pode encaminhar para ele. Mas a primeira parte eu posso conversar um pouco. Ó, então, o Geraldo Vandré, sabe aquela música legal, para não falar da sua? Ele tem uma frase lá que para mim me marcou muito, entendeu? Nós temos que olhar a realidade com a história na mão. Quer dizer, não, saber que nós estamos vivendo um processo histórico, e que eu faço parte desse processo, e que a ação de um bando de gente pode estar possibilitando que a história caminhe de um jeito ou de outro. Eu acho que nós temos que caminhar, basicamente, para a construção de situações de ensino que favoreçam o que eu chamo de ensino com sucesso, que eu já defini para vocês aqui como é,
que possibilite isso. Dentro do EA2, nós estamos desenvolvendo uma política nesse sentido através de programas que, na medida do possível, nós estamos conseguindo desenvolver. Então, vou contar para vocês. Um programa que a gente conseguiu começar esse ano chama-se Acolhimento dos Novos Docentes. Os novos docentes que entraram no primeiro semestre de 2014 passaram 3 dias com a gente discutindo questões de ensino e estão organizados em grupos de estudos pedagógicos durante esse semestre. Então, nós estamos tendo contato com eles. Eles estão entrando na universidade já respirando o ambiente de ensino. Esse programa foi aprovado pela pró-reitoria, tal, como um programa oficial da universidade. É ideia da universidade manter esse programa pelo menos uma vez por ano. Isso é muito legal, porque o aluno, o docente entra e já encontra um ambiente propício. Aí você fala assim, isso é novo? Não. A grande maioria das grandes universidades já fazem isso, ou algo parecido. Então, assim, o recebimento do aluno, quer dizer, não é recebimento, o acolhimento do professor na perspectiva já do ensino é fundamental. Agora, por que na Unicamp isso é fundamental? Ou nas nossas universidades, não é? Porque a grande maioria dos nossos docentes que dão aula aqui, eles têm uma história mais ou menos assim, ó. Eles fizeram a graduação, foram alunos brilhantes, depois ou foram para fora, ou vieram fazer mestrado e doutorado aqui. Quando faz aqui, geralmente vai lá fora, terminar. Então, são caras na área, brilhantes. Entram aqui via concurso, que tem que entrar via concurso, e vão dar aula e nunca leram um texto sobre ensino. Nada. O que acontece com esse professor que é ainda, eu acho que é o mais... Ele acaba reproduzindo algum modelo que ele teve na vida dele. Se foi um modelo de um professor inesquecível do bem, legal, mas geralmente não é. Então, acaba reproduzindo um modelo para o qual ele não tem formação até para exercer uma ação crítica. E não há nada na nossa universidade hoje que obrigue esse cara a se rever, a se qualificar. Não há nada. Então, assim, nós conseguimos um custo. Olha, foi uma briga para a gente conseguir esse programa para os novos. E para os antigos, nós oferecemos cursos. O tempo inteiro já está tendo curso lá, para o meio de ensino, para onde essa coisa a gente está se... Olha, o que vão, geralmente, quem vai fazer esses cursos são docentes que já estão envolvidos, entendeu? A grande massa não vai. Agora, por quê? Eu acho que não é problema pessoal deles, eu volto a falar. É o que eu falei lá para o colega, é uma questão institucional. Porque o docente nosso, ele é avaliado só pela pesquisa. O que pesa na avaliação do professor é o número de papers que... Então, ele fala assim, eu não vou perder tempo com ensino, porque eu prefiro escrever paper. Então, nós estamos também com uma ação junto a coordenadores de curso, e dentre essas coisas, nós estamos também pensando nisso, quer dizer, criar aqui um grupo de trabalho que gere uma política, tem que se gerar política, que leve a universidade a valorizar o ensino com o mesmo peso que dá para a pesquisa. Eu acho que aí você vai ter uma condição de propor uma política mais séria de formação do ensino. Há países como a Inglaterra, em que nenhum professor vai para a sala de aula sem que... eles são obrigados a fazer um... Mesmo, independente do doutorado que tiveram, eles têm que fazer um curso de pós-graduação, tipo especialização sobre ensino. Nenhum professor entra em sala de aula sem passar por uma formação sobre ensino. Mas lá é um outro país. Então, lá você vê que houve uma preocupação de criação de uma política nacional de fortalecimento do ensino universitário. Isso é sério, porque nós não formamos só pesquisadores. O grosso dos alunos que a gente forma são profissionais, que vão para o mercado.
Isso é um nó que nós temos, a gente tem que encarar, entendeu? Agora, você vê que é uma discussão que ela é muito premiada pela ideologia, né? Por crenças, entendeu? Essa crença de que o problema é sempre do aluno, que o problema nunca é do ensino, a crença de que basta que o professor tenha o domínio do conhecimento, entendeu? E a gente está vendo que já não corresponde às novas, às demandas do mundo do século XXI. O professor, além de ter conhecimento, ele tem que dominar os instrumentos de ensino. Claro. É óbvio que dizer que o aluno é culpado, nós temos que ter saídas para o aluno aqui dentro. A universidade coloca o aluno aqui dentro através de um vestibular. Aí você traz o cara para cá, o negro não tem conhecimento básico, você fala, então você está excluído? Como é que é? E a ética? Isso aí é ético, entendeu? Também. Então, assim, nós estamos lidando numa área em que existem pontos de atritos muito sérios, entre visões muito sérias. Não é fácil você lidar com isso. Obrigada, professor. De nada. Esse é um ponto que me incomoda um pouco também. Eu sou músico, né? Eu queria saber a sua opinião a respeito justamente disso. Você acha que, historicamente, será que tem uma tendência dessa questão do pesquisador e do professor se desligarem no futuro? Pois é, rapaz. É uma coisa gozada, né? Eu sempre conto essa história. Eu entrei aqui na Unicamp em 84. Eu nunca me esqueço, a primeira reunião que eu fui na minha faculdade de educação, que funcionava onde é o EA2 hoje, ali no segundo andar do CB, é ali que é o EA2, quem quiser lá vai conhecer. Ali era a minha faculdade de educação. Eu lembro que na primeira reunião que eu cheguei aqui, se estava discutindo este tema. A Unicamp tem que formar, tem que ter só professor pesquisador, tem que ser pesquisador, ensino, como é que é? E essa briga vem... Só que, na prática, a Unicamp trabalha com o estatuto que define que a função de quem entra aqui são três: ensino, pesquisa e extensão. Essa é a realidade nossa. Só que, na prática, a gente sabe que, em função desse sistema de avaliação, a gente sabe que isso aí varia muito por unidade, viu? Tem unidade que acaba dando muito valor à questão da pesquisa em detrimento do ensino. Isso é sério. Isso é sério. Então, eu não sei como é que você resolve isso. Para mim, eu acho que isso aí, a continuar esse modelo que a gente tem, nós temos que estar pensando no horizonte uma perspectiva de política interna para garantir formação de quem não tem. Mas acho que isso é um processo que se faz a médio e longo prazo. Não pode impor isso, entendeu? É difícil. Mas eu não me espanto se em algum momento surgir essa discussão e a universidade repensar nisso, de ter docentes que ensinam e ter docentes que pesquisam. Não é absurdo, tem lugares que tem. Eu acho difícil você levar ensino sem pesquisa. A pesquisa que eu faço tem tudo a ver com o que eu ensino, entendeu? Eu gosto desse modelo, eu particularmente, porque eu acho que há muita relação entre ensino e pesquisa. É. Além de
ter uma carreira de pesquisador em paralelo, para institutos de pesquisa sem ensino, ou institutos privados de pesquisa e tal, uma coisa, é uma discussão que está aumentando em várias áreas, assim, no Brasil. Só para dar assim. Sim, mas eles trabalham nos núcleos, não é nas unidades. Sim, mas é uma maneira que tem que fazer, tentar conjugar esses. Mas olha o que eu quero gozar, esses pesquisadores que estão nos núcleos, uma das demandas deles é querer dar aula. Mas por quê? Porque eles ganham menos. É. O salário deles é menor. É verdade. É complexo, mas eles também, eu sempre que eu dirigi a faculdade, eu tenho reuniões com eles lá, mas eles também defendiam isso, não, a gente pode também participar, colaborar do ensino, tal. Por quê? A gente precisa tanto, por que nós não podemos ensinar também? É uma posição interessante, entendeu? É isso. Gente, alguém quer falar mais? Eu espero que não tenha sido chato, eu espero que não tenha sido muito repetitivo. Eu acho que eu queria deixar aqui ainda uma mensagem final de otimismo. Eu acho que, apesar de tudo, as coisas, vale a pena a gente lutar. Não é fácil. Essa é uma área que tem muito problema. Tem muitos grupos que não têm interesse nenhum em mudar a realidade. E é isso. Quer dizer, temos que ter clareza histórica, né? A universidade, como toda escola, na sociedade civil, é um espaço de confronto de ideias. Esse não tem jeito. Aí eu vou ler Gramsci para entender melhor isso, entendeu? Mas é isso, faz parte do jogo, né? Quer dizer, a gente tem que ser capaz de entender isso, né? E tentar buscar posições que pelo menos nos leve a gente a ter a ideia de que estamos ajudando o homem a crescer, né? Que estamos ajudando a humanização do homem. Eu acho que... do homem com H maiúsculo, vai, não vem que você conversa. É homem, todos os gêneros que você imagina. Então, assim, do sujeito, que é mais fácil. Né? Mas é isso, tá bom? Pessoal, obrigado, espero que a gente se encontre logo, tá bom?